Tá chegando mais uma premiere aqui na Rede TV Shop. É a JS Marela com seminovos, com mais de 150 carros esperando você, não é isso, André? É isso aí mesmo, mais de 150 carros com procedência, garantia, tá? E tudo de bom tá aqui na JS Marela. É isso aí, JS Marela, tradição de mercado, procedência e garantia para você escolher os seus seminovos. Quer ver o que tem aqui de bom para você? André separou duas ofertas maravilhosas. Fala aí, André. Veja bem, Uno Mille modelo 2011 com a pequena entrada de R$ 900 mais parcelas de R$ 399, gente. Vamos repetir. R$ 900 mais parcelas? Com certeza. R$ 900 mais parcelas de R$ 399. Gente, uma grande oportunidade para você. Agora você quer conhecer outra? Dá uma olhadinha nesse Celta. Celta modelo 2011 na cor prata, também com procedência. Uma pequena entrada de R$ 900 mais parcela de R$ 439. Gente, é muito fácil. Gente, facilidade, procedência, ainda tem a troca com troco. Seu usado já é valorizado aqui. Como é que é, André? Com certeza. Você tem um carro de maior valor, você está precisando de um dinheirinho extra aí para passar o carnaval, tá? Para pagar IPTU, IPVA, escola de criança, entendeu? Então você vem com o teu carro mais caro, a diferença eu volto para você à vista. É isso troca aí. É a troca com troco, seu carro super bem valorizado aqui na JS Marela. No endereço? Aqui na rua Prestilino Pinto, 3570, Alto Rio Preto. É muito fácil. Atrás do Habib's, saída para Mirassol, para Cacilândia, para Mato Grosso. Para todo lugar, é muito fácil. É a melhor localização e o telefone está no seu vídeo, é só correr para JS Marela.